Quando morávamos em Belém, estava uma tarde lá no meu gabinete. Os irmãos sabem, Belém é uma cidade que chove constantemente. E naquela tarde, que parecia uma tarde como qualquer outra, houve um temporal muito forte, muito vento. Mas eu estava no gabinete, sala fechada, ar-condicionado ligado. Naturalmente, eu não tinha noção do que estava acontecendo lá fora. O telefone tocou e eu atendi, era Jesus. E ela dizia: meu filho, o nosso apartamento está uma cachoeira. E ela estava muito aflita no telefone. Eu larguei tudo, saí correndo. Nós morávamos num apartamento na frente do seminário. O seminário fica de um lado da BR e o nosso apartamento do outro lado da BR. Essa BR que passa aqui, a 316, na verdade, começa lá na frente do seminário. E eu saí correndo, atravessei a BR para chegar em casa. E realmente, quando cheguei, nós morávamos no apartamento do seminário, que eram dois apartamentos no primeiro piso. O térreo era tipo piloto, né? Pilote, que a gente chama, não sei, é isso mesmo, nosso engenheiro. E era a garagem embaixo. E quando eu cheguei, que eu abri o portão, a escada realmente parecia uma grande cachoeira. Muita água descendo. Quando eu atravessava a BR, eu vi telha, madeira, tudo jogado. Quando cheguei na frente do prédio que morávamos, eu percebi que o telhado tinha sido arrancado no vendaval. E, na verdade, nós não tivemos tudo inundado porque havia laje no prédio, no nosso apartamento. E eu entrei em casa apavorado, correndo, simplesmente peguei a Maradi no colo, gritei para Jesus descer e saímos de casa. Entramos os três no carro que estava embaixo na garagem, arranquei de lá e fui para a rua com a Jesus e a Maradi dentro do carro. Naquele momento, nada era mais importante do que a Jesus e a Maradi. O resto não fazia muito sentido me preocupar. O que que estava estragando, o que que ia ficar, ou que eu nem me perguntei naquela hora. Simplesmente eu queria salvar a minha esposa e a minha filha. Tempestades, irmãos, que nos alcançam. Põe aí aquela foto do Vitor. Dá para colocar a fotinha do Vitor que eu mandei aí para vocês? Está aí. Esse é o Vitor, que os irmãos viram no Informa PIB agradecendo a igreja. Essa foto foi no casamento do Samuel e da Camila, dia 23 de março. Nesse corredor, o Vitor entrou anunciando a entrada da noiva Camila, balançando o sino. Quem diria que o Vitor tinha algum problema de saúde? André e Natália voltaram para São Luís, onde estão morando, por conta do trabalho do André. Dia 5 de abril, Vitor foi levado ao hospital com dores nas pernas. Exatamente 12 dias depois desta foto. 12 dias depois desta foto. E após alguns exames, dia seguinte, dia 6 de abril, André me manda mensagem: pastor, foi constatado, Vitor está com câncer. A vida, irmãos, é assim.
De repente, uma tempestade nos apanha. E quase sempre a tempestade, quando vem, não tem aviso. Eu costumo dizer que a vida vai nos levar ou conduzir algumas tempestades, aquelas tempestades existenciais, como doenças, morte, desemprego, coisas que de repente chegam e batem na nossa porta. Mas existem as tempestades emocionais, depressão. De repente você costuma ver um filho em casa, mas ele começa a se esconder no quarto, se isolar. Você percebe, pergunta alguma coisa, e aí você acha que é apenas a adolescência ou algum momento qualquer na vida, mas a coisa piora, e quando você procura ajuda, seu filho está com depressão. Ou então aquela situação em que você acha que seu casamento está 10, maravilha, para você não tem nada anormal, e aí o seu marido ou a sua esposa chega e diz assim, ó, acabou, não te amo mais, não sinto mais nada por você, estou indo. Ou aquela do Isaú e Jacó, lembra? Você tem uma família relativamente saudável, tem brigas, desentendimentos, mas o perdão vem e a gente leva a vida, mas um dado dia um irmão resolveu brigar com outro e a coisa saiu daquilo que você achava que era normal. Agressões, socos, pontapés, e aí um não fala mais com o outro dentro de casa. Tempestades, tempestades. E não é uma questão assim, será que ela vem? Se vier, não é isso não. A questão é assim, quando ela virá? Você pode ter certeza que ela virá, uma ou outra, vai atingir a sua família, vai atingir o seu casamento, vai atingir a sua vida. Não é se, é quando. É quando. Nenhum de nós, irmãos, está imune a tempestades. Nenhum de nós. Se você aceitou Cristo pensando que estava tomando vacina contra H1N1 da tempestade, você se enganou. Cristo não é vacina contra tempestades. Você vai ser envolvido nelas, querendo ou não. A chuva cai sobre justos e injustos. Da mesma forma, as tempestades atingem crentes e não crentes, salvos e perdidos. Coisas ruins acontecem com gente que você diz que é gente boa ou com gente que você diz que é gente ruim. O que nós precisamos nos perguntar é o que a gente faz quando ela chega? Como é que nós vamos reagir diante das situações de adversidades que se abatem sobre nós ou sobre a nossa família? Como ensinar o reino de Deus quando a família é atacada por uma tempestade? Como manter a fé? Eu gostaria de encontrar algumas respostas num texto bíblico, que eu já li aqui, já preguei sobre ele com os irmãos. Mateus capítulo 14, versos 22 a 33. Mateus 14, de 22 a 33. E o texto diz assim: logo em seguida, falando de Jesus, obrigou seus discípulos a entrar no barco e passar adiante dele para o outro lado,
enquanto ele despedia as multidões. Tendo-as despedido, subiu ao monte para orar à parte. Ao anoitecer, estava ali sozinho. Entre mentes, o barco já estava a muitos estádios da terra, açoitado pelas ondas, porque o vento era contrário. A quarta vigília da noite foi Jesus ter com eles andando sobre o mar. Os discípulos, porém, ao vê-lo andando sobre o mar, assustaram-se e disseram: é um fantasma. E gritaram de medo. Jesus, porém, imediatamente lhes falou, dizendo: tende ânimo, sou eu, não temais. Respondeu-lhe Pedro: Senhor, se és tu, manda-me ir ter contigo andando sobre as águas. Disse-lhe Jesus: vem. Pedro, descendo do barco e andando sobre as águas, foi ao encontro de Jesus. Mas sentindo o vento, teve medo e, começando a submergir, clamou: Senhor, salva-me. Imediatamente estendeu Jesus a mão, segurou e disse-lhe: homem de pouca fé, por que duvidaste? E logo que subiram para o barco, o vento cessou. Então os que estavam no barco adoraram-no, dizendo: verdadeiramente tu és o Filho de Deus. O contexto aqui é: Jesus multiplica os pães, sacia a fome de uma multidão. A multidão quer aclamá-lo rei, mas Jesus então detém a multidão e ele manda os discípulos entrarem no barco, atravessar o lago para o outro lado. E ele então vai orar. A noite estava chegando quando Jesus despediu a multidão, alimentou a multidão e despediu. Ele sobe no monte para orar e fica a noite em oração até mais ou menos 3 horas da madrugada. Às 3 horas da madrugada é o momento em que Jesus chega até o barco, porque ele viu que as ondas jogavam o barco de um lado para o outro e havia perigo de que ele naufragasse e os discípulos morressem. Se você atentar o texto que lemos, você vai perceber que o texto diz, logo no início, Jesus obriga os discípulos a entrarem no barco. Eles não entraram no barco porque decidiram, eles não entraram no barco porque escolheram. É Jesus que os manda e o texto usa a palavra obriga. Jesus faz com que eles entrem no barco e atravessem o lago. E aí a grande questão é assim: se é Jesus que mandou para o barco, por que eles tinham tempestade? Se Jesus os obrigou a entrar no barco e a tomar aquele rumo, por que a tempestade os alcançou? E aí eu volto àquela questão que falei no início: a vida com Cristo não é vacina que nos imuniza de problemas e de tempestades. Jesus foi muito claro quando nos convidou para sermos seus discípulos, quando disse: no mundo tereis aflição, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. As tempestades virão sobre nossas vidas a qualquer momento, de qualquer maneira. Quando a tempestade alcançar a sua vida, quando a tempestade alcançar a sua família, não fique se desgastando, perguntando: será que isso é da vontade de Deus? O que é que Deus tem a ver com isso? Onde está o Senhor? Não se desgaste com isso, porque isso não leva a lugar nenhum. Não duvide da presença de Deus, não duvide do amor de Deus, não duvide do acolhimento do Senhor, não duvide dele, porque a tempestade faz parte da nossa caminhada neste mundo. Eu sei que você vai dizer assim: pastor, eu me questiono, será que eu estou em pecado? Pode ser,
Pode ser que alguma tempestade na sua vida seja resultado de erros seus. Pode ser. Mas pode ser que não tenha absolutamente nada a ver uma coisa com a outra. Os discípulos estavam no barco por ordem de Jesus e a tempestade os alcançou. Então não parta da ideia de que se você for fiel, deve ser fiel. Se você guardar a palavra, deve guardar a palavra. Mas não parta da ideia de que se você fizer isso, nada ruim vai lhe acontecer. Isso não é bíblico. Quer ver mais um texto? Abra para Mateus 7, 24 e 27. Já lemos parte desse texto hoje no culto. Eu vou apenas ler um pouco mais para você entender os dois lados da situação. Mateus 7, de 24 a 27. E a palavra diz assim: todo aquele, pois, que ouve estas minhas palavras e as põe em prática, será comparado ao homem prudente que edifica a casa sobre a rocha. E desceu a chuva, correram as torrentes, sopraram os ventos e bateram com ímpeto contra aquela casa. Contudo, ela não caiu. Por que não caiu? Diz o texto: porque estava construída sobre a rocha. Mas todo aquele, diz Jesus, que ouve estas minhas palavras e não as põe em prática, será comparado ao homem insensato que edificou a casa sobre a areia. Vejam, desceu a chuva, correram as torrentes, sopraram os ventos e bateram com ímpeto contra aquela casa, e ela caiu. E como foi a sua queda? Grande. Veja bem o texto que acabamos de ler. Jesus diz que o homem prudente é aquele que edifica a casa sobre a rocha. Mas ele também deixa claro que esta rocha é ouvir a palavra e colocá-la em prática. O que ouve e pratica. Guardar a palavra de Jesus é a garantia de um lar, de uma família edificada com segurança. Mas se você percebeu, a tempestade que veio sobre o insensato, aquele que ouviu e não praticou, que edificou a casa sobre a areia, é a mesma tempestade que veio sobre aquele que guardou a palavra e a praticou. Olha a sequência, verso 25 e verso 27. A sequência é a mesma: desceu a chuva, correram as torrentes, sopraram os ventos com ímpeto sobre as casas, ambas, tanto aquela construída sobre a areia quanto aquela construída sobre a rocha. A tempestade foi a mesma, a intensidade foi a mesma. A diferença foi: uma resistiu e ficou em pé e a outra desabou. Essa foi a diferença. A diferença não estava na tempestade, a diferença estava na maneira que as casas estavam edificadas. A diferença da família que teme a Deus e daquela família que não se importa com o Senhor não está na presença ou na ausência de tempestade, não está na presença ou na ausência de problemas. A diferença entre uma família que busca o Senhor e teme ao Senhor e uma que não quer nada a ver com o Senhor é que ambas terão tempestades, mas uma vai passar a tempestade e continuar unida e sustentada pelo Senhor, e a outra vai passar a tempestade e vai desabar e vai ser destruída, porque a edificação é que está errada, a família não está construída de maneira certa. A diferença não é a tempestade. Se você veio para a igreja e acha que não vai ter problema, eu vou dizer para você: é melhor você ficar em casa, porque você vai ter problema.
Se você quer seguir a Jesus e acha que seguindo a Jesus você vai ter uma auréola na cabeça e nenhum problema vai ter para você, não vai ter nem pressão alta e nem dor de cabeça, eu vou dizer para você, é melhor você seguir outra pessoa, porque você não está seguindo Jesus da forma certa. As duas casas, e aqui são duas famílias, irmãos, as duas sofrem os mesmos problemas, têm as mesmas tempestades, a mesma intensidade. Uma passa e permanece, a outra passa e desaba. A tempestade não é a questão, mas a base de sustentação da família é a questão. Quem sustenta a sua família? Quem dá unidade à sua família? Em cima de que você está construindo a sua família? Ouvir a palavra não é sustentação para a família. Ler a palavra não é sustentação para a família. Memorizar a palavra não é sustentação para a família. A sustentação está, diz o texto, em guardar, em viver, em praticar a palavra do Senhor. Se você acha que porque carrega a Bíblia no celular, se você acha porque está participando da campanha que nós estamos fazendo de ler a Bíblia em um ano, se você acha que ter a Bíblia em casa aberta no Salmo 91, se você acha que vem para a escola bíblica dominical, se você acha que vem para o culto ou assiste o culto pela internet, se você acha que isso tudo é sustentação para a sua família, você está enganado. Eu não estou dizendo que essas coisas não são importantes. O que eu estou dizendo é que elas não são base de sustentação para a família. A palavra que está dita aí, a base, a rocha que dá sustentação é ouvir e guardar a palavra. Sabe o que me entristece, irmãos? Que muita gente vive nas igrejas, mas no dia a dia, o comportamento é de alguém que não conhece a Cristo. Jovens que têm relacionamentos de namoro, que são relacionamentos de marido e mulher. Não, mas eu vou para a igreja, eu leio a palavra, Deus está me abençoando. Irmão, sai dessa situação. Meu querido, sai dessa. A sustentação única, é guardar a palavra. Veja que do insensato diz que ele ouviu, do mesmo jeito que o prudente ouviu, ambos ouviram. Onde estava a diferença? Um guardou e o outro apenas ouviu. Então, meu irmão, ensine a palavra em sua casa, mas viva a palavra em casa e viva também fora de casa. Quando a tempestade chegar na sua família, nunca pense que Deus está ausente, nunca pense que Ele não se importa. O texto diz que, verso 24, que os discípulos estavam a muitos estádios da terra. Um estádio correspondia mais ou menos a 180 metros, alguns autores chegam a botar 220 metros, estou pegando a faixa mais de baixo. O texto diz muitos estádios, só você pensar, um era 180 metros, então você já pode imaginar uma certa distância entre o barco, as ondas onde estavam e a praia. Mas também o texto vai dizer que Jesus chega lá por volta das 3 horas da madrugada. Verso 25. Eles estavam distantes e era tarde da noite, era hora de dormir. Madrugada.
Mas mesmo assim, Jesus não estava ausente, mesmo distante de madrugada, Jesus não estava ausente. Ele acompanhava tudo, ele sabia de tudo, e ele se dirige ao barco exatamente na hora certa. Em muitos momentos, irmãos, quando nós passamos tempestades, problemas familiares, a gente ora, a gente faz jejum, e como a resposta não vem como a gente espera e no tempo que a gente deseja, nós somos tentados a nos afastarmos da igreja, a nos afastarmos do Senhor, porque achamos que o Senhor não está ouvindo. É incrível que quando a gente tem dificuldades, a gente deveria estar nos pés do Senhor, a gente deveria estar na igreja pedindo ajuda, buscando ajuda daqueles que pensam e creem como a gente crê, e é incrível como algumas pessoas nessa hora se afastam de Deus e da igreja. Quando Marta e Maria perderam o irmão Lázaro, que era o mantenedor da casa, e elas mandaram avisar Jesus, e Jesus era amigo da família, e Jesus então demora a vir, não veio como elas imaginavam, no tempo que elas desejavam. Elas desanimaram, irmãos, e elas pensaram, fomos esquecidas. A palavra é assim: se o Senhor estivesse aqui, nosso irmão não teria morrido. E quando Jesus pede para ir ao sepulcro, o desânimo era tamanho que elas nunca imaginavam que o pedido de Jesus era para milagre. Senhor, já cheira mal. Já passou. Já passou do tempo. Acabou, acabou. Para o Senhor, irmãos, nunca acabou. Para o Senhor, nunca tem distância. Para o Senhor, nunca tem tempo. Tempo e distância são problemas nossos, não do Senhor. Impossibilidade é coisa nossa, não do Senhor. Pode ser que o Senhor chegue de madrugada, na quarta vigília da noite. Pode ser que ele apareça no quarto dia, quando você diz, tudo já está fedendo, já passou, já acabou. Pode ser que ele venha na hora, no tempo que você nunca imaginou. Mas a verdade é assim: qualquer que seja a tempestade, continue esperando o agir de Deus. Não importa se já passaram 4 dias, 4 anos, 4 meses, 4 séculos, não importa, continue esperando o agir de Deus. Sabe, hoje pela manhã, quando eu mostrei aqui a mensagem que o André me mandou, ele está adorando o sofá da casa dele aqui, do apartamento dele, aqui, para o nosso pastor que está indo para a Lagoinha do Piauí. Eu cheguei em casa, fui ver de novo a mensagem, e ele tinha escrito assim: amém, pastor, nós cremos na cura, nós cremos na cura. Sabe, o meu papel e o seu papel em casa é manter a fé da família. O meu papel e o seu papel em casa é dizer, não vamos desistir. Vamos esperar o agir de Deus. O salmista diz assim, se eu subir ao céu, tu estás aí. Se eu fizer no Seol a minha cama, eis que tu ali estás também.
se eu tomar as asas da alva e habitar nas extremidades do mar, ainda ali a tua mão me guiará e a tua destra me susterá. Se eu disser, ocultem-me as trevas, torne-se em noite a luz que me circunda, nem ainda as trevas são escuras para ti. Mas a noite resplandece como o dia, as trevas e a luz são para ti a mesma coisa. Salmo 139, versos 8 a 12. Não há limite para Deus, irmãos. Não há impedimentos para o Senhor. É por isso que o apóstolo Paulo, ao cantar o seu cântico de vitória, diz assim: se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus está conosco, quem pode nos combater? As tempestades, irmãos, que vêm na nossa vida, na nossa família, elas são muitas vezes os canais que Deus tem para nos aproximar dele. É o tempo que Deus tem para nos curar, para nos cuidar. Quando a tempestade alcança a nossa família, tem um outro fator que a gente precisa estar atento. É o fator medo. O texto diz que Jesus, ao se dirigir para o barco, os discípulos o viram e tiveram ou foram tomados de medo. A mesma expressão é dita de Pedro, quando Pedro disse: se é o Senhor, me deixa andar sobre as águas. E Jesus disse: vem. E ele desce do barco e anda. Mas quando ele viu as ondas e o vento, o texto vai dizer, ele foi tomado de medo e começou a afundar. Ah, meus irmãos, quantas vezes as tempestades nos prejudicam porque nós tiramos os olhos do Senhor. Nós esquecemos de tudo que o Senhor fez na nossa vida, dos milagres, das bênçãos, da maneira que Ele mudou a nossa vida. Nós tiramos os olhos do Senhor e do que Ele fez e colocamos os olhos só na tempestade, só no problema, só na dor. E então nós somos tomados de medo. Antes de parar o mar, antes de acalmar a tempestade do mar, Jesus diz aos discípulos: tende bom ânimo, sou eu, não tenham medo. Jesus estava naquele momento muito mais interessado em cuidar do coração dos discípulos do que das ondas do mar. Jesus está muito mais interessado em você do que nos problemas, nas dores, nas enfermidades que você enfrenta. Jesus está mais preocupado com o seu coração, com o seu interior, do que com todas as outras coisas em sua volta. Tenha cuidado para que o medo não ofusque a presença de Deus na sua vida. Tenha cuidado para que o medo não tire a fé que você tem colocado no Senhor todo dia. Primeira de João 4:8, João, o discípulo amado, vai dizer: no amor não há medo, antes o perfeito amor lança fora todo medo, porque o medo envolve castigo, e quem tem medo não está aperfeiçoado no amor. Se você entende como Deus lhe ama, se você compreende, experimenta o amor de Deus, o medo não entrará no seu coração, porque se o medo entrar, você tira os olhos do amor de Deus, e então a sua fé vai para baixo. Tire o medo, foque o amor, olhe o que Deus está fazendo na sua vida, nunca esqueça a bênção de Deus na sua vida, por mais que você diga foi pequena. E pare de olhar a bênção de Deus só naquilo que é material.
Olhe a bênção de Deus naquilo que está dentro de você, no seu caráter, naquilo que você tem sido, naquilo que Deus tem mudado em você. Às vezes, irmãos, o maior problema que enfrentamos não são as circunstâncias em nossa volta, mas o sentimento que nós mantemos na alma. Não adianta tudo estar bem em nossa volta, não adianta o mar estar calmo à nossa volta, se dentro de nós não há fé, não há confiança no Senhor. Mas quando dentro de você, na sua alma, no seu coração, você estiver em paz com o Senhor, estiver firmado com o Senhor, a tempestade pode vir do tamanho que vier, você vai suportá-la. Mas cada vez que a tempestade bater na sua porta, entenda que Jesus vai querer uma resposta sua. E a resposta que é dada por Pedro: deixa que eu vá, vem. E ele foi. Ele respondeu com fé, mas era aquela fé que tirava os olhos do Senhor e às vezes colocava nele mesmo. Ele acredita, mas vacila. Ele responde, mas esquece do poder de Deus e olha então o vento e as ondas. Quando nós fixamos os olhos em Jesus, podemos andar sobre a tormenta, mas quando fixamos os olhos na tormenta, nós afundamos. Mas mesmo quando a gente estiver afundando, mesmo quando a tempestade estiver nos dominando, se nós clamarmos, o Senhor nos ouvirá. E é isso exatamente que Pedro faz: Senhor, salva-me. E o texto diz então que Jesus o pega e o põe dentro do barco. Eu fico pensando naquela cena que Pedro é pescador. Pedro é homem que conhece onda. Pedro é homem que é acostumado a ficar noite no mar. Pedro é um homem afeito a mergulhos. E naquela hora, o mergulhador, o pescador, está afundando. E aqui, irmãos, é um outro segredo. Porque que tantas vezes, quando os problemas chegam, quando as dificuldades vêm sobre nós, a gente afunda? É porque muitas vezes a nossa confiança está em nós mesmos. Nós achamos que somos bons de mergulhos, nós achamos que somos bons de nadar, nós achamos que somos capazes. E aí o Senhor às vezes precisa mostrar que nós não somos nada disso. Às vezes o Senhor precisa tocar na gente para dizer assim: você precisa de mim e eu estou aqui para cuidar de você. Ele quer fazer isso. Mas é preciso que você tire a confiança de você mesmo. Eu não consigo imaginar um pescador morrendo afogado, mas eu posso imaginar um Gilvão morrendo afogado, porque só sabe nadar, nada o prego, bateu, afundou. Mas é uma lição simples, irmãos, para entendermos que tudo que temos, que tudo que somos, só temos e somos por causa do Senhor. Não por nós, não em nós, mas no Senhor. Por isso, a glória não pode ser nem minha, nem sua. A glória tem que ser do Senhor.
porque nele vivemos e nos movemos, porque dele e para ele são todas as coisas. A ele, pois, a glória eternamente. Amém. Eu não sei o que passa a sua família. Eu não sei a tempestade que está se abatendo sobre você. Eu não sei. Mas eu sei que o Senhor sabe. Eu não sei como você está lidando com isso. E talvez você esteja lidando da forma errada. Talvez você esteja lidando com o seu raciocínio, com as suas capacidades, com aquilo que você imagina que é. E o Senhor está esperando que você grite: Senhor, salva-me. E o Senhor está esperando que você grite: Senhor, socorre-me. Na hora que você gritar, na hora que você clamar, ele ouvirá. Pode ser que não seja às 8 da noite, pode ser que seja às 3 da madrugada, pode ser que não seja no primeiro dia, pode ser que seja no 4º dia, pode ser quando você acha que já está cheirando mal, não tem mais jeito. Mas se você confiar, ele vai agir. E a sua família vai continuar sustentada. Não porque você é o tal, não porque você é membro da Primeira Igreja Batista em Teresina, não porque você é diácono, não porque você é o 4º filho da 4ª geração de crente batista, batista do pé roxo. Não porque você foi batizado no Espírito Santo e fala em línguas. Não porque você já expulsou demônios de 350 pessoas. Mas porque você pratica a palavra. Porque você guarda a palavra. A sustentação está na palavra, não é na minha, nem é na sua. É na palavra daquele que morreu, foi sepultado, ressuscitou ao 3º dia e está sentado à direita do Pai e intercede por nós. Obrigado, Pai, por essa noite. Obrigado pela bênção do Senhor em nossas vidas. Deus, as nossas famílias são o bem mais precioso que o Senhor nos deu. Deus, nós não queremos que elas naufraguem. Nós não queremos que elas sucumbam. Nós queremos que elas permaneçam firmes. Que elas saibam enfrentar as tempestades. Por isso nós necessitamos da graça do Senhor. Nós necessitamos da ajuda do Senhor. Nós necessitamos do amparo do Senhor. Deus, faz-nos praticar a Tua Palavra, sabendo que na prática da Tua Palavra estará a sustentação das nossas vidas. Ouve a nossa oração, Pai, em nome de Jesus. Amém.